Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de Secret of Mana 2. No último episódio, subimos na Torre da Lua e enfrentamos a Fera Deus da Lua. E agora temos que ir atrás da Fera Deus da Escuridão, mas a Pedra de Mana da Escuridão tem estado desaparecida. A fada falou pra gente ir pra uma cidade aí, que agora eu não lembro, mas eu acho que voando por cima eu devo reconhecer o nome. Pra saber mais sobre a pedra desaparecida. Então, vamos lá. Não dá pra chamar daqui. Daqui, será que dá pra chamar? Ah, daqui dá. Não, acho que deve estar no meio do mar a pedra, porque o Shade, a gente encontrou ele num navio fantasma. Ah, olha só, agora tá mostrando um ponto só. Então eu tenho que procurar a cidade. A Lost na Miragem. Mas qual que é a cidade? A Lost na Miragem. Ah, já tem que vir pra cá. Tem uma clareira aqui, será que vai pousar aqui? Tá. A floresta da ilusão era o que faltava. Agora pronto, pra que direção que eu tenho que ir? Talvez pra cá, mais provável. Eu acho, né? Ah, chegamos. Eu acho. Ih, mas acho que a cidade tá em ruínas, pô. Vai ter alguém que possa ajudar a gente? Um cliente, essa tarde da noite, você deveria conseguir algum sono. Não parece muito bom, mas boa noite de vir da estadia, porque a gente vai precisar da pedra das trevas. Dia de luna. Parece que não tem nada de errado não. A semente misteriosa, a única que eu tenho. Eu ganhei um grau do anjo. Um prédio. Nossa! A cidade apareceu aqui, mas que macumba é essa? Sabia que ia acontecer alguma coisa se a gente dormisse? Bem-vindo! Opa! O que você tem pra nós? Opa, armas melhores! 96, Gungnir, dessa arma mais forte. A lança do Odin. Lógico que a gente não tinha espaço. Podia ter vendido. Pô, velho, tô falando que você vê. Thank you.
Pronto, acho que agora dá pra comprar. Metal frio, satão frio. E a Gungnir pra gente. Vamos equipar nossas armas. Agora vê se a gente acha uma loja de armas. Há uma pedra de mana que o guru aqui em Pedão, você encontrou ele. Ah, é aqui mesmo que tá a pedra, acho que a gente voltou no tempo. É, primeiro vamos achar o velho que vende equipamento. Castelo Negro? Nunca escutei isso. Eu conheço o Castelo da Luz. Era brilhante e uma ilha norte de Rolante. Mas é claro, ninguém vive lá mais. O reino foi destruído tempos atrás. A gente já foi lá. Já tem uma criatura da luz. Aí. Ela não tem espaço, ah, que bosta. Eu devia ter vendido primeiro o equipamento da Carly e comprar o equipamento novo pra ela. Elma do Unicórnio pelo Elma Aurora. Armadura de Valkyria pela armadura de asas. Oxe, isso aqui não muda nada. O véu da Branca de Neve pelo véu da névoa. Vestido do anoitecer pelo roupa. Sempre. Eu nunca traduzi a palavra roubo, acho que é manto, sei lá. Chapéu do Pedra Solar. E eu tenho que comprar, não tem espaço, tenho que comprar lá ainda armadura pra Carly. O manto da garota do templo. Agora vamos saber sobre a pedra de mana. O chefe aqui que sabe. Na bobeira a gente vai achar a pedra das trevas aqui.
As profecias da deusa de Mana estão relatadas nessa tábua, nessa pedra. Você não pode ler muito bem, eu lerei aí pra você. Quando o mundo acabar, a Mana desaparecerá e a árvore da vida cairá ao príncipe negro. Três heróis segurando a espada de Mana ficarão contra as forças do submundo. A pedra está quebrada ali. É dito que o mundo tornará nas mãos do príncipe das trevas. Mas eu duvido que isso acontecerá logo. Ah, não, meu, pelo amor de Deus, apertei o botão errado. Eu acho que ele não é o chefe. É uma pedra de mana que aqui em Pedão você encontrou ele. Tava tentando achar o guru. Eu tenho estado estudando a história das pedras de mana. Tempos atrás havia 8 pedras de mana, mas hoje nós sabemos a localização de 7. A que está desaparecida é a pedra de mana das trevas. Eu examinei os antigos escritos e eu acredito que eu localizei a pedra de mana das trevas. Está ao norte de Rolante, na caverna das trevas. Valeu, cara. Nem precisei do guru. Mas vamos ver se a gente acha ele mesmo assim. Mas será que aquele ali é o guru? Estudioso? Não falei com você não, mulher trombatida. Tá tão falar com o velho. Esse imperador dragão vai destruir essa cidade. Eu apenas não posso dormir meia-noite sabendo o que vai acontecer. Só que aqui o imperador dragão já foi pro saco. Pra Ries, o problema é o príncipe negro. Negro não, né? É o príncipe afrodescendente. Eu acho que o guru era aquele ali mesmo. Deu a localização da pedra. Ele tá acima de Rolante na caverna das trevas. Então acho que a gente tem que dormir no hotel de novo e acordar nas ruínas dessa cidade. Então o imperador negro ele... Imperador negro não. O imperador dragão destruiu essa cidade aqui. O dia de Salamandu. Será que eu tenho que acordar de noite? Continua a cidade.
Mas se bem que aqui ali era a floresta das ilusão, então deve ser o fato da gente chegar e só ter ruínas era uma ilusão também. Precisamos de um espaço aberto. Ah, é, vamos achar esse espaço aberto, chamar logo. Ah não, também não dá pra chamar a flame se tiver inimigos. Nossa, esse boss aqui que é magia de verdade. Eu não sei se dá pra chamar a flame aqui, porque esse aqui é um espaço curto. Ah, dá. Tá. Agora já tá no mapa lá. É só pra jogar que nem um bêbado. Mas tem dois pontos no mapa. Ué, mas o castelo negro. Mas tem outro ponto no mapa, né? Do castelo negro. A caverna das trevas. Ué, o que tá mostrando o castelo negro e a caverna das trevas? Bem, o príncipe negro deve estar no castelo das trevas. Então eu vou primeiro onde está o a pedra de mana. Aqui eu vou ter que apelar mesmo com a magia mais forte nos inimigos. Essa música me lembra o mundo final, a situação final do Final Fantasy VII. É, nem eu vivo normal sobreviver essa magia. Pior que é a caverna das trevas mesmo, opa, eu quase não vejo. As coisas. É, cadê o caminho? Não tô vendo o caminho. Só que não tinha outro lugar pra ir.
sai de onde eu vim. Tem um caminho pela esquerda ali. Nossa, ele ainda tá vivo? Pô, o desgraçado lançou um ataque morto. Acho que caminha pra cá. Só que praticamente vai ter que matar eles mesmo, que eles não vão deixar a gente passar. E a Riez, ela, quando entra no modo de ataque, ela não corre, né? Eu só vou encerrar o vídeo depois que eu eliminar o... Que eu... Tá lá, acho que a gente já podia ter ido direto para enfrentar o... Imperador Negro. Ou podia vir aqui enfrentar o... Enfrentar a criatura das trevas. Vai, tá enrolando o quê, pô? Chama logo uma vida. Não confio em palhaço. Ah, você só vê o caminho assim que você entra no espaço. Só que depois o... Sei lá, são palhaços fantasmas ainda. Ainda tem um lobisomem aqui. Você só vê o lugar todo quando você entra nele. Aí depois escurece. Ah, esses bosta vêm logo pra cima da Riez, pô. Aí como é que eu... Sai, seu merda. A pedra. O quê? É a pedra de mana das trevas? O que você tá fazendo aqui? A pedra tá inteira. Mas isso não está aberto ainda, então a Fera Deus deve ainda estar dentro. Ele vai rachar bem com a gente aqui. É, nosso trabalho é destruir mesmo, então. Caramba, Zabalfar. Só tinha que ser dois inimigos. Será que a nossa a Freya tem mais vantagem contra ele, já que é uma criatura das trevas? Freya! Use a sua carroça! Como sempre, o antigo é a magia mais forte que tem. Só que são dois inimigos. É o que eu achei que ia demorar mais pra gente achar essas criaturas. Só que vai demorar mesmo é pra gente derrotar eles. Eles usam a Dark Force.
essa magia é a melhor mesmo para enfrentar qualquer inimigo. Toma uma magia de verdade. Ela é pancadão. Que bichinho feio. Até porque o poder das pedras é o que dá força ao príncipe negro. Então se a gente destrói as feras deuses, ele diminui o poder dele. Ah, eu tô apertando um botão aqui de pedal especial, tem que ficar esperando eles atacar primeiro. Olha que sacana. Ele usou a magia negra nele mesmo pra ele recuperar a vida. Só que eu já dei tanta pancada nesse da direita pra Ries que não adianta nada. Eu acho que o da direita já era. Não, olha isso, eles estão imunes, desgraçado. Olha o verdadeiro aí, ó. O do meio ali é o verdadeiro inimigo. Ai que safado, ficou escondido. Aí a bosta da Angela, ela fica atacando, aí a gente não pode dar o comando de magia. A cara já vai dar um ataque no principal já. Ah, tô malhando o botão pra dar o comando. Tem que ficar esperando o inimigo fazer o ataque desse pra ele. Lá vem a cara de novo. Thank you.
Nossa, que bicho chato. Eu tinha pensado em usar magia de luz nesse boss aqui, mas pô, são três inimigos. Pô, a magia antiga pelo menos ataca todos os três de uma vez só. Pô, essa bosta invocou os capetinhos. A Carly também faz essa magia. Eu acho que a cabeça da direita já era. É. A da esquerda também já foi. Agora é só a cabeça principal. Toma minhas lanças. Olha, regenerou as cabeças. É por isso que tem que manter o ataque só nessa merda. Toma! Eu destruí as duas cabeças do lateral, é só que... Tem que destruir o cabeção do meio. O cabeção do meio regenera os outros dois. A lerdona da Angela ataca a cabeça lateral, não adianta nada. Não, cara, ele tem que atacar do meio. Magia antiga da cabo das laterais. Toma. Ah, é, também tem uma magia poderosa. Minhas lanças. Aê, isso deu mal. Último golpe da Ries com as lanças. Adeus, criatura das trevas. Todas as oito foram.
pedra da mana das trevas retornou. Isso é porque o portão se abriu. Oh não. É uma armadilha. Nós derrotamos as feras deuses para libertar os seus poderes. Agora a espada de mana contém o poder de todas as oito. Então nossos esforços foram para nada? Nós apenas fizemos nosso inimigo mais forte? Então nós temos que agir agora e pará-los antes que seja muito tarde. Vamos lá. Ou seja, as feras... Sempre assim, as feras deuses estavam aqui para impedir o mal de usar o poder total da mana. E a gente derrotou as feras deuses, então a espada tá com todo o poder agora. Então é isso aí. Bom, geralmente a gente já fica na saída da... automaticamente na saída da... do lugar, e aqui a gente vai. Nossa, a estátua tá sem os braços e a cabeça. É isso aí, meu povo, aqui na frente da estátua da mana sem cabeça a gente derrotou a última fera deus das trevas aí. Só que é isso que o inimigo queria. E agora eles estão com a espada de mana mais poderosa que nunca. Eu achei que já iam mandar a gente direto pra fora desse lugar pra gente ir lá pro castelo do príncipe. Só que... provavelmente se a gente tivesse ido enfrentar logo ele lá, ele estaria mais fraco então. E sei lá, acho que a gente derrotando a fera aqui, ele vai ficar com poder total e deve dar um final mais verdadeiro. Mas isso a gente vai saber apenas no próximo episódio de Secret of Mana 2. Então até lá, até a próxima, tudo bom, e fui.